Muito bom dia para você, eu sou Júnior Moreira, este é o Conversa de Redação e comigo aqui para debater os principais temas do dia, eu tenho os jornalistas Eduardo Costa, William Travassos e Marcelo da Fonseca. Vamos falar um pouquinho sobre crime organizado, né? A gente já vem falando desde domingo, após toda essa situação envolvendo os suspeitos da morte, do planejamento do crime também contra a vereadora Marielle Franco. Mas quando a gente acha que o crime organizado é um fenômeno só lá do Rio de Janeiro, uma briga de gangues aqui em Belo Horizonte, também em Contagem, revela algo bem mais trágico e perigoso. O envolvimento de integrantes das quadrilhas como o PCC e Comando Vermelho. Ontem à noite, um homem foi morto a tiros e na semana passada um adolescente de 15 anos foi executado. Dias atrás, houve também uma tentativa de triplo homicídio. Tudo isso na região do bairro Confisco. E aí, Eduardo Costa, bom dia para você. Bom dia para todo mundo. Não dá para minimizar, não dá para dizer que há algum lugar nesse país hoje livre dessas ramificações. Quando você olha para o Acre, para o Amazonas, que são regiões mais distantes do centro financeiro do país, e as rebeliões recentes, você vê a força do crime. Então, minimizar, jamais. Agora, pânico também não. Sabe por quê? A nossa situação é muito diferente do Rio de Janeiro. Eu não tenho a menor dúvida disso. O que a gente deve fazer? O que a gente já vem fazendo? Combater com todas as forças, fortalecer as nossas instituições, esperar que a Assembleia Legislativa se una à força-tarefa que já existe de Ministério Público, Polícia Civil, Polícia Militar, e que ações como a da PM recentemente na região de Teófilo Otoni sejam valorizadas. Quando os caras botam faixa dizendo que vão encarar a polícia chega para dentro. Aqui nós tivemos um caso na Cabana Pai Tomás, a polícia foi para dentro lá, sossegou tudo, acabou a... Então, força para as nossas instituições, toda a atenção do mundo possível. E um lembrete, hein? Com esse episódio da investigação do Marielle, eu ouvi em algum lugar que o Comando Vermelho já é a sexta organização criminosa que mais preocupa o mundo. Ô William Travassos, você conhece muito bem a realidade do Rio de Janeiro e chega em Belo Horizonte começando a conhecer as coisas também e com um olhar... distante, eu diria descansado, da nossa realidade aqui. A gente consegue traçar um paralelo do crime organizado no Rio de Janeiro com Belo Horizonte? Bom dia. Quando eu cheguei e comecei a falar sobre isso, eu recebi muitas críticas. Né? Bom dia aos senhores que estão acompanhando a gente, bom dia bancada. Eu recebi críticas das pessoas, volta para o Rio, você não sabe nada que acontece em Minas. Cheguei a ouvir, né, que a polícia de Minas ela é diferente de todo o país. Gente, quando eu estou falando do crime organizado aqui, é porque a gente está sempre pesquisando sobre isso e conversando com as autoridades que fazem esse monitoramento. Hoje, Minas Gerais tem um problema seríssimo em função do seu ponto estratégico, em função da malha fluvial, em função da malha rodoviária. O entorpecente e a arma vai passar por Minas Gerais em algum momento. Isso não sou eu que estou dizendo. O Consude, que é esse consórcio dos estados do Sul e Sudeste, estão tentando, de alguma forma, criar uma espécie de caixa d'água de informação. Porque cada estado hoje tem uma informação e você compartilha de acordo com aquilo que você quer. A ideia é criar um centro de informação onde, do Brasil inteiro, onde você consiga integrar e realmente integrar as forças de segurança, que o maior problema é a falta de integração e é uma luta diária, porque o crime está sim em Minas Gerais, o Comando Vermelho atuando em Juiz de Fora, nas cidades do sul de Minas, PCC, Uberaba, Uberlândia é Comando Vermelho, aqui em Belo Horizonte você tem o terceiro Comando Puro, e é uma falsa ilusão achar que a Polícia Militar de Minas Gerais vai conter isso. Não adianta, o crime tem dinheiro e força, e logo, logo nós vamos perceber, como nós tivemos na semana passada, a atuação contra a Gato Net, nós vamos observar a chegada do crime organizado, não só na venda de entorpecente ou no novo cangaço, mas também na administração da ausência do Estado. Porque é isso que ele faz e ele cresce dessa forma. Estado ausente, crime presente. Ô, Júnior, eu preciso pedir vênia, querido Travassos, concordo com tudo que ele falou. Uma coisa ele fala assim, cheguei a ouvir que a polícia de Minas é diferente. Não, você não ouviu errado, não. Ela é. Não há a menor chance de comparar a polícia. Diferente em quê, Edu? Em organização, em seriedade e em número de corrupção. Eu não vou dizer o governador, não foi o Zema.
Um cara que governou Minas Gerais, eu fui cobrar dele porque ele não me... já estava demorando a nomear o chefe da Polícia Civil. Ele falou, porque os 12 membros do Conselho Superior têm problemas. Eu estou esperando promover alguém. Ô, Travasso, não há a menor... Nós somos homens, somos humanos. Juntando polícia e militar, nós estamos falando de 60 mil homens e mulheres. Tem gente que não presta. Mas não há a menor comparação de safadeza entre a polícia carioca e a polícia mineira. Não, menor. A gente não está falando de corrupção. Não, a gente está falando de enfrentamento ao crime. Não, você falou a polícia. A gente está falando, por exemplo, não, mas Minas Gerais tem falta de efetivo? Claro que tem. Então vamos lá. Júnior, estou entrando nessa conversa aí, Júnior. Deixa o Marcelo entrar nessa conversa. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Júnior. Bom dia, colegas do Conversa. Bom dia a todos os ouvintes. Porque eu concordo muito com o Eduardo nesse ponto. Eu acho que a gente pode falar assim que o enfrentamento vai ser uma dificuldade, né, do crime organizado em Minas Gerais, porque é um enfrentamento que realmente exige uma estrutura grande. Só que o que a gente, quando a gente compara com o Rio de Janeiro, e agora ficou muito claro no caso da Marielle Franco, é que lá, além de não enfrentar o crime organizado, parece que as polícias participaram do crime. Então elas participaram há décadas. Ocultando provas, atrapalhando a investigação. Então eu acho que tem uma diferença grande que a gente pode apontar, né, que pelo menos por enquanto a gente ainda não tem em Minas Gerais casos de tanta repercussão, é da polícia participando no crime. E eu acho que isso é uma grande... É uma grande diferença e faz uma diferença em relação até o resultado das investigações. Vocês estão trazendo para a mesa o caso da Marielle. A gente está falando de crime organizado, de tráfico de drogas. Mas não, foi... Não, gente, peraí. Mas não caso foi o crime Marielle... O crime da Marielle não é fruto de crime organizado. Peraí, vamos organizar aqui. Vamos com calma. O Júnior puxou aqui Comando Vermelho e PCC. É isso que a gente está falando. A gente não está falando de Marielle. A gente está falando de tráfico de drogas aqui em BH. Ou em Contagem, Belo Horizonte, não é briga de gangues, que é o tema principal aqui hoje? William, mas independente disso, o caso Marielle escancarou as polícias do Rio de Janeiro atuaram junto com o crime. Isso a gente não tem em Minas Gerais, pelo menos que a gente saiba, nenhum caso, né, tão escancarado assim. É um fator que diferencia bastante. Quero dizer pro Travasso, que eu concordo com ele. Eu comecei a minha fala pedindo para a Assembleia aderir à luta. Ô, Travasso, eu tenho certeza absoluta que a polícia de Minas não vai dar conta de combater o crime organizado na toada que está. Eu tenho certeza, eu concordo com você. Mas há uma diferença. O Travasso, sabe quem vai assumir a vaga do Chiquinho Brazão em Brasília? O sobrinho do Anísio Abraão. Aquele. Então é o seguinte, a situação lá já, gente, é muito... Olha aqui, Minas Gerais tem que estar em estado de alerta, Travasso. O Rio tem que agarrar com Deus, com aquele Cristo Redentor. Gente, quero pedir desculpas a vocês, mas só dizer uma coisa. O tema aqui, a gente está falando de uma guerra entre PCC e Vermelho, que está acontecendo em Belo Horizonte. Isso já aconteceu em Juiz de Fora. Então, assim, o nosso foco, a gente está falando do narcotraficante entrando em Minas Gerais e disputando território, que é uma característica de disputa de território no Rio de Janeiro. Só não acontece aqui porque você tem as gangues e é mais difícil você dominar. Mas a gente já está vendo a disputa de uma facção de São Paulo com uma facção do Rio aqui em BH.